Vem aqui, Ai! sai daqui. Essa cela tem túnel? Tem. Olha ali, atrás daquele móvel nós já vemos. É. Ai! É gente, tem energia de gente. Pela madrugada, no ferro, olha, todo atrás, tá vendo? Eu não tenho estrutura de ver um negócio desse, não. Seria bom, Gugu, a gente gravando, registrando alguma coisa que eu combinei com ela, pra gente até chegar. Mas não faço isso. Bom, Vai, eu vou explicar o que eu... É bom essas coisas para poder o povo entender. Eu vou esquecer que tem câmera na minha frente. Eu vou fazer o trabalho. Tá bom? Eu confio em você. Porque você não tem ideia do que a gente vai ajudar a nível assim de força, de energia, daquelas almas. É como se a gente estivesse indo agora no presídio, soltar um monte de almas que estão aprisionadas há anos ali dentro. E eu estou morrendo de medo, eu lhe confesso. Mas da última vez? É, porque eu fui me dar açoitada, me judiaram muito, Gugu. Eu tenho 4 filhos, eu morro de medo, não de morrer. Mas eu acho que eu tenho que ter como objetivo outra coisa, não correr atrás de espírito, eu tenho que correr atrás do vivo. Então eu vim mais pensando, bom, eu vou, divido essa realidade com alguém que possa acreditar nisso, né? Entendeu? E vamos pra frente, eu não sei o que vai acontecer. Então aqui explica, Gugu, por que nós temos que também passar no 2, ó, entrar no pavilhão 2, entrar na porta que leve para o setor de seleção pessoal. Todos os presos que chegavam dos distritos iam para o pavilhão 2 para fazer a inclusão. No pavilhão 2 era feita toda a documentação e eles eram distribuídos. E que tipo de presos ficavam aqui no pavilhão 2? Os presos que ficavam nesse pavilhão, os presos que trabalhavam, né? Quer dizer, no começo eram os presos que trabalhavam com a administração, né? Na cela, no pátio, ao redor do campo, em todos os cantos. Mas eu conheço o sistema, meu irmão. Aqui não tem tanto. Agora do lado esquerdo de quem entra desse portão aí que eu quero ir. Aqui? É o setor que faz corta cabelo. Aqui o que era esse lado aqui? É atividade, né? Centro cultural, oficina de trabalho. Oficina de trabalho. Aqui tinha uma tenda de umbanda, né? Cada detento, uma mãe, uma crença. Cada filho, uma sentença. A barbearia. É lá na barbearia. Bem que o Socorro falou. Entrando do lado esquerdo é onde eles cortavam o cabelo. O cabelo, mesmo com a morte, ele não desaparece. Então aqui, quando esses presos entravam, é que acontecia o acoplamento áurico. Eles perdiam a identidade, entendeu? E aqui já tomavam a forma de preso. Deixaram cair muita raiva, muito ódio, porque quando o preso é capturado, ele no impacto de querer sair fora, ele está totalmente alterado, o padrão de energia dele. Então ele vem com aquela força contida. E quando chegavam aqui, que cortavam os cabelos,
toda essa energia caiu aqui, entendeu? Será que Deus ouviu minha oração? Será que o juiz aceitou a apelação? Que é exatamente aqui, onde ele deixa cair, através do fio do cabelo, que tem uma força muito grande a energia do cabelo. A gente sabe que estudando o cabelo você tem toda uma amostra da tua alma e do teu corpo. Então aqui é que nós vamos começar o nosso trabalho. Não adiantava eu ir para os 6 ou ir para os outros pavilhões, eu tinha que pegar essa herança energética, deixada desses fios de cabelo. Isso aqui, se você ver, como o papel picado, eu respiro e sobe assim, como se a gente estivesse pegando a fuligem dos pititinhos de cabelo que foram deixado aqui. Minha palavra de honra me protege pra viver no país das calças bege. Essa foi uma exigência, aliás, uma necessidade da Socorro Leite de voltar aqui ao Carandiru. Tanto que ela resistiu demais, não queria vir de forma nenhuma. E nós a convencemos, mas ela precisava passar antes aqui. Exatamente, para pegar a minha equipe de trabalho. Do jeito que você tem sua equipe de trabalho física, eu estou com a minha equipe de trabalho espiritual. Então tem uma amostra do sofrimento do Carandiru com a gente aqui. Então vamos ver o que vai acontecer. A gente vem ajudar, eu não vou fazer nada com vocês, eu juro. Por isso que a minha tem que ser bom, tem que ser bom. Nós estamos aqui dentro do pavilhão 8. Pavilhão 8. Ouviu falar de Lúcifer, que veio do inferno com moral. Um dia, no Carandiru, ele é só mais um, comendo rango azedo com pelo no Os que viviam aqui, eles conheciam manipulava toda a estrutura do presídio, porque eles já conheciam a estrutura, entendeu? Eles mataram o cara aí, ó. Tá aí em cima, ó. Eu vou liberar esse corpo aí, que essa sala aqui é do... Ó, vou liberar isso aí, ó. Aqui estou mais um dia, sob o olhar sanguinário do vigia. Você não sabe como é caminhar com a cabeça na mira de uma vaca. Metralhadora alemã, ou de Israel, estraçalha ladrão que nem papel. Agora eu vou fechar aqui. Eles brigam por uma cela, acredita? Porque eles dizem que aqui pegavam as melhores e aí isso aqui é deles. Então tem que fechar, ó. Socorro, São presos antigos. você falou uma coisa e eu acabei de saber nesse instante. Esse corredor, esse pavilhão, está com as celas abertas, está da forma que está, porque eles tiveram que deixar imediatamente para ocupar um outro pavilhão, o pavilhão 7. Não é isso? Se estiver errado, por favor, me corrija. Então, a partir do momento que foi dada a ordem, deixem suas celas e saiam, vão para outro pavilhão. Eles então saíram correndo, exatamente o que você acabou de falar. Saíram correndo para poder ocupar as melhores celas lá no pavilhão 7. Eles mandavam no presídio. Assim, a mente deles era forte. Impressionante mesmo. Só quem está aqui pode sentir a grandiosidade do que é exatamente do que é o Carandiru. Quer dizer que essas pinturas foram feitas para enganar. Pinturas feitas pelos presos, que era para enganar, esconder a realidade. Tem a roupa aqui, ó. Dá uma olhada. Tem a roupa, saco de roupa no chão. Oi? Um monte de roupa, sapato, tênis, jogado tudo. Você tem a impressão de que eles saíram realmente daqui há pouco tempo, né? Aqui tem uma boa de a gente observar. Aliás, essa cela nos dá a impressão, inclusive, de que parece que saiu agora daqui. Isso. Olha só. Deixou tudo assim, né? Olha o puleiro em cima aí. Qual? Eles faziam com cabos de vassoura,
com o ferro também, né? Tirei um dia menos, ou um dia mais, sei lá, tanto faz, os dias são iguais, acendo um cigarro e vejo o dia passar, bato o tempo pra ele não me matar. Cheiro de cachaça. Tem seu filho, não? Tá um pinga. Ah, tá um cheiro de pinga horrível. Maria Louca, foi que é Maria Louca? Maria Louca? Maria Louca. Por que é Maria Louca o nome da Maria cachaça? Louca. Nossa, mas um cheiro de pinga, parece que a gente tá num bar. Eles faziam de arroz, deixa fermentar, né? Antigamente com casca de laranja, depois parou, se proibiu a laranja dentro do presídio, aí a casca de arroz, o arroz em si, vai se fermentando e vai se destilando ela. Mas é até cheirosa, porque eu não gosto de pinga, mas ela é até cheirosa. Aqui no pavilhão 8, Gugu, tem a famosa Rua 10. Todo mundo pergunta, aqui é Rua 10? O que é Rua 10? Homem é homem, mulher é mulher. Nós vamos entrar nela agora. Estuprador é diferente, né? O que era essa famosa Rua 10, João? Rua 10 era uma rua conhecida como dos acertos de conta, né? Mas é também debate, quem ia morrer, quem não ia, pagar as dívidas, acertar, entendeu? Os acertos deles era tudo na Rua 10. Muita gente caiu aí. Toma soco toda hora, ajoelho, beijo os pés. E sangue até morrer na Rua 10. Aqui era o acerto da morte, o ponto de encontro da morte. Aí moleque, me diz, então você quer o quê? A vaga tá lá esperando você. Chega a ser assustador, porque no meio de tantos destroços, paira um silêncio. Mas o silêncio é só para... Mas é um gemido e uma gritaiada que você não imagina. Eu quero mudar, eu quero sair. Paulo, essa cela tem túnel. Tem. Foi talvez o último túnel que foi escavado aqui, mas sem sucesso, né? Ele começou aqui, o preso cavocou aqui, caiu para o andar de baixo, para o terra. De lá ele cavocou para ir para a rua também, mas nós interrompemos a tentativa dele. Daqui, de onde ele desceu, que é a parte de terra, ele saiu, foi para o fundo lá e começou a escavar outro que dava direto para a rua. A necessidade de fugir era tão grande de liberdade. Ele chegou a penetrar o concreto. O outro andar ali, ó. Depois do outro lá também. Ele sabe o que eu desejo, sabe o que eu penso. O dia tá chuvoso, o clima tá tenso. Vários tentaram fugir, eu também quero. Passa de noite pelo buraco, vem aqui, sai daqui. O que é esses sacos aqui que está encostado? Terra. Da escavação. Descia aqui e não Ia para onde escavava depois? Escavava lá no canto. O buraco saía aqui e lá, aí ele ia naquela direção. Aí saiu aqui. Isso aqui dá o seguinte, a ideia deles era cavar aqui e sair atrás da muralha aqui que dá acesso no rio aí atrás. Tem um córrego aqui. Uma grande surpresa para toda a equipe. Antes de entrar na casa de detenção, Socorro Leite disse que existiam elevadores no Carandiru e ninguém acreditou. Tá vendo? É aí. É aí. Nós quebramos essas paredes com uma retada. Nós vamos mostrar já já, em 1 minuto. Por quê? Você já comprou sua cabeceira? Entramos lá dentro. E eu dei de cara com aquelas portas fechadas. Eu falei, E as labaredas de fogo em volta, olha, a porta está aqui, e como se estivesse se incendiando de dentro para fora. E as cadeiras de roda, eu escutava o rangido do eixo metal, tudo nas cadeiras de roda, saindo daquelas portas. honestamente te falando, eu comentei com a minha equipe, será que não tem alguma coisa errada? Porque como é que pode, dentro do Carandiru, ter elevador para preso? Eu não conheço nenhum presídio no Brasil que tem elevador. Porque elevador é naturalmente uma rota de fuga. Eu comentei com ele, será que a Socorro não está errada? Há quanto tempo foram fechados os postos de elevador? Há mais de 10 anos. Foi fechado porque havia os aparelhos, os elevadores, propriamente dito, serviam os presos e os funcionários. Mas foram sendo quebrados, depois não havia manutenção e os presos desciam pelos poços de elevador para cavar túnel lá na parte onde tem terra, no fundo do poço. E aí, para o preso não ter mais acesso, foram todas as portas fechadas com tijolo. Mas deve ter caído gente aí. Talvez
porque tem muita gordura, é fervilha, assim, tem muita... E o cheiro é muito forte de podridão, entendeu? Cadáveres no poço, o pátio interno, Adolf Hitler sorri no inferno. Ai, já estão me perseguindo. Ai, não, já... Cadê a bombinha? Ai, já estão... Ai, cadê a bombinha? Ai, eles ficam me pegando. Onde é que são as antigas portas dos elevadores? Exato, elas foram lacradas, né? Porque o elevador ficou inativado. E aqui era o térreo. Aqui era o térreo. Aqui era o térreo, isso eram 2 elevadores, né? Aí, ó. Olha ali, atrás daquele móvel nós já vemos. É. Ai. Eu não vou deixar. Ai, meu pai do céu. Não me deixe. A gente tem que ajudar, eu não vou fazer nada com vocês, eu juro. Eu já posso ficar logo lá perto, porque eu já vou abrindo meu caminhozinho aqui, posso? Se vocês observassem que aqui, olha, nós temos o antigo... Essa parede é grossa, hein? Não, eu não vou, juro, eu não vou mexer com vocês, não vou não. Aqui o mostrador do elevador, aqui o botão de chamada. Agora, eu não sei se é exatamente isso o elevador que a Socorro deseja. Porque estou lendo ali, Socorro, está naquela plaquinha ali, privativo da diretoria. Isso aqui foi utilizado por preso? É isso que a gente quer saber. Foi também. Funcionários do preso, depois parou. Foi utilizado por funcionários do preso. Igual, depois parou. Vamos observar agora a porta do elevador, aqui no térreo, lacrada. Bem no meio, vocês podem observar, tem um lacre. Não sai. A gente vai segurar vocês, calma. Calma, a gente vai segurar, vamos lá. É uma nuvem. Ai, meu Deus. Tá saindo ele. Tá lá embaixo, é fundo. Nós estamos vendo agora um fosso vazio com a mola, né, do fosso Ali, ó, inundado de água. Muita água dentro do fosso.
onde mais está saindo. Olha, vem um túnel debaixo do chão e sobe aqui. Vamos ver. E tem também aqui no chão o que dá a impressão de ser uma farda. Tá vendo aqui? É. Uma farda. Nesse aqui nós vamos encontrar mais. Agora nós vamos... Agora, como nós vamos pegar? Vamos pedir para que o pessoal derrube a parede para ver se o elevador também está parado aqui. Eles pediram, então daqui eu fui orientado que eu tenho que, isso aqui foi o processo para fazer, tingir o sal que a gente vai colocar. Cada sal com a cor, cada cor correspondente. Vamos explicar direito. Você trouxe sal? Trouxe o sal. Agora aqui, quando a gente chega lá, nós vamos primeiro tirar, eu trouxe os vidrinhos aqui, ó. Nós vamos recolher, nesse vidrinho já tem etiqueta para a gente colocar tudo direitinho. Nós vamos recolher da terra, a terra do elevador. Eu estou super nervosa, gente. Depois eu trouxe um líquido, que é água com sal e um princípio ativo de algumas plantas, que eu acredito. Então nós vamos umedecer esse lacre de onde eles estão trancados. Como a gente solta a cinza de um corpo cremado, a gente vai soltar essa terrinha, rendendo homenagem a todas essas almas, para liberar a área. Aí as autoridades podem fazer o que quiserem na área, o Carandiru. E quem quiser ir com a gente vai fazer essa doação. Não me pegue, não, me desce. Sai, vai. Nós podemos observar aqui também muita água do poço, uma bota jogada no canto. Pela madrugada, no ferro, olha, todo atrás, tá vendo? Tudo isso aqui. O ferro, o cobre, alumínio, tudo puxa. E esse outro elevador parado um pouco acima do outro. Vocês vão poder observar nessas imagens agora. Seu José Ferreira, pelo amor de Deus, não posso ajudar o senhor, né? Não posso ajudar ninguém, né? Vai ver na boca do cachorro, cadáveres do preto, no pátio interno. Adolf Hitler sorri no inferno. O Robocop do Boquete é frio, você se pena, só ódio, grito uma hiena. A caçar, Leori e sua gangue, vão nadar numa piscina de... Ai, meu Deus do céu, a vida toda uma aflita, tudo sem rumo. Redirecionar isso aqui, liberar essa área, deixar essa área livre. Teve muito sofrimento, que Deus acompanhe. Se você está no jogo, procure ser o mais certo possível. Vai vendo Zona Sul, E nós vamos acompanhar a Socorro Leite, levando ao mar o material que ela colheu lá no Carandiru. Bem, o nosso tempo está terminado, são 8h37. O Silvio Santos comanda agora a Casa dos Artistas.